Fala galera, sou o Alex Blois, mais uma vez com vocês. No Conhecendo o Instrumento de hoje, nós vamos falar sobre palhetas. Tá? Eu recebi alguns comentários no vídeo passado que eu falei sobre boquilhas, sobre que palheta usar, qual numeração usar. Então, assim, vamos aproveitar a oportunidade para a gente estar tirando essas dúvidas, tá? Eu vou falar sobre algumas palhetas do mercado, tanto sintéticas quanto de bambu, e vou falar sobre as suas especificações para que aquela palheta foi direcionada e sobre a sua sonoridade, tá? Para tentar tirar a dúvida de vocês aí. Nós vamos começar com as palhetas sintéticas, em especial com a Fibracel. Fibracel é uma palheta sintética que veio aí para o mercado para dar uma revolucionada, principalmente na questão de durabilidade, né? A gente vê que uma palheta de bambu, uma palheta normal, se você tem um volume forte de estudo, tocando, ela dura em torno de 3 semanas a 1 mês. E a Fibracel dura em torno de 4 a 6 meses. Então é uma palheta muito durável. E apesar de ser uma palheta sintética, né, ela não é feito de um produto natural como é o bambu, ela não deve nada para a palheta de bambu, não, tá? Com relação à sonoridade. Ela tem uma sonoridade um pouco mais quente, ela tem um som mais brilhante, estridente um pouco, né? Então, assim, se você tem uma boquilha muito brilhante, ela não seria a palheta ideal para você. Mas para quem tem uma palheta mais escura, uma boquilha mais escura aí, né? Usa uma Meyer, uma Otolink, né? Supertone Florida, que são boquilhas um pouco mais escuras, com uma sonoridade um pouco mais escura, é interessante que você até use a Fibracel, porque ela vai te dar essa compensação. Você vai conseguir tirar um som mais pop, mais brilhante, né? E com relação à durabilidade dela, se dá em função dela ser feita de forma de um material sintético, né? Então ela é muito, muito mais durável. E quanto à numeração, ela vai da numeração 1 a 4. Só que, se você for comparar a numeração dela com as palhetas normais, se você usa, por exemplo, uma palheta de número 3, eu sugiro que você pegue uma 4 dela. Se você usa uma palheta 2,5, eu sugiro que você pegue uma palheta 3,5 dela, porque ela é um pouco mais leve, tá? Ela tem uma sonoridade um pouco mais leve. Então, assim, para que não você não apite, né? Porque você está acostumado com aquele peso da palheta, pega uma numeração um pouco maior. Mas é uma palheta muito boa, tá? Agora nós vamos para as palhetas de bambu. Tá? Eu gostaria de falar sobre a Plasticover. Ela é uma palheta da Rico Royal. Ela é uma palheta que ela é preta, né? Muito famosa aí, muito conhecida por todos. E ela é uma palheta que ela tem uma sonoridade muito limpa, né? Muito precisa. Para os músicos aí que estão dentro de estúdio, ela é a grande procura, né, desses músicos, por causa da sonoridade limpa que ela tem, né? Os músicos aí que gostam muito, né, do pop, do jazz, com aquela sonoridade bem limpa. Ela é uma palheta muito boa. O meu único questionamento com ela é com relação à durabilidade. Ela não dura tanto, né? Porque ela tem essa proteção preta, né, na palheta. Só que ela não é uma palheta que dura muito, tá? Nós temos aí como referência o Dave Koz. Dave Koz toca com essa palheta, né? Ele usa uma Bitler Belite Custom S como boquilha e usa a Plasticover número 4. Ela também vai da numeração 1 à numeração 4. Uma palheta muito, muito boa, procurada por muitos músicos aí, e é uma boa opção, porque ela é uma palheta bem equilibrada aí, funciona bem nas boquilhas mais com som mais brilhante, tanto quanto nas boquilhas com som mais escuro, tá? A próxima palheta é a Frederick Hank. Ela também é uma paleta de bambu, só que é uma paleta que ela é difícil de ser até encontrada. Ela é uma paleta com uma sonoridade um pouco mais escura, mas é uma paleta de muito fácil adaptação. Então, assim, os iniciantes gostam muito dessa paleta porque você emite um som fácil com ela. Ela tem uma sonoridade muito, muito fácil.
Então, assim, ela é uma palheta com uma proposta um pouco mais escura, né? Ela tem um som um pouco mais clássico, mais erudito, mas é uma palheta de fácil absorção. Ela também tem opções aí de numeração de 1 a 4, e é uma palheta de bambu e com o corte francês, tá? Como eu disse lá no começo do vídeo, é aquele corte com a ponta um pouco mais arredondada. Tá? Mas é uma palheta também muito boa, uma palheta que se adapta muito bem aí às boquilhas de um modo geral. Se você tem até uma boquilha muito estridente, como eu, por exemplo, a ARB de metal, ela é uma boa palheta para você usar com ele, porque ela dá uma escurecida um pouco mais no som, tá? Vamos falar de uma outra aqui que é muito tradicional, que é a Rico, né? A Rico Royal, caixinha azul. Ela é uma palheta com som escuro e pouca projeção. Ela não é uma palheta com uma projeção muito boa, não. Mas é uma palheta muito convencional, né? Muita gente usa, se adapta aí na grande maioria das boquilhas. Então, assim, ela é uma palheta que para o iniciante ela é muito procurada. Mas temos palhetas até da própria Rico muito melhores do que a Rico Royal tradicional, tá? Porque ela é uma palheta sem projeção, ela não tem muita projeção. Então, assim, para quem está acostumado a tocar em big band, ou tá tocando sozinho, né, um side, né, acompanha algum cantor, alguma banda, ela é uma boquilha que você precisa de mais punch, de mais força para conseguir projetar uma sonoridade mais forte, mais aberta. Já diferente da Rico Select Jazz. Ela é uma palheta usada por músicos que usam boquilha escura, porque tem aquela sonoridade fechada. E ela abre essa sonoridade. Ela tem muita vida na sonoridade dela, né? Para compensar essa sonoridade escura das boquilhas mais escuras. Ela é uma palheta muito, muito boa. Ela tem um som brilhante, né? Ela tem uma proposta um pouco mais brilhante, porque ela tem um corte americano. Ela tem um corte um pouco mais alongado e é aquele corte menos arredondado. Ela alonga um pouco mais a palheta, mas é uma palheta muito, muito boa. Ela tem uma sonoridade um pouco brilhante, mas é uma palheta muito, muito, muito boa. Tá? Nós vamos falar agora também de uma outra muito, muito famosa, que é a Van Doren tradicional. É aquela da embalagenzinha azul. Ela é uma palheta com som um pouco escuro. Eu acho ela tem uma palheta muito, muito pesada. Eu uso numeração 3 e quando eu toco com ela, preciso fazer alguma coisa com som mais escuro, mais clássico, uma pegada um pouco mais erudita, eu preciso soprar um pouco mais forte. Ela é uma palheta muito, muito pesada. É muito boa para quem toca o clássico, né? Ou que tenha uma palheta com som muito brilhante. Você vai dar uma escurecida um pouco nessa sonoridade. Tem a Van Doren Java, né, da embalagem verdinha. Essa aí, a maioria dos músicos usam ela, né, ela se adapta à grande maioria das boquilhas, porque não falar de quase todas, tá? Ela é uma palheta de muito fácil adaptação, palheta muito, muito boa da Van Doren. Ela tem uma durabilidade aí mediana, tem numeração aí de 1 ao 4. Com uma sonoridade bem equilibrada, um timbre bem centrado, ela não é tão brilhante, mas também não é tão escura. Ela tem uma sonoridade muito, muito boa, tá? E tem a Van Doren também, vou falar também da Van Doren ZZ. Ela é uma palheta que, na minha opinião, tá? Não tô falando que é uma via de regra, eu tô falando aqui a minha opinião quanto às palhetas. Ela tem alguns critérios que eu não curto muito dessa palheta. Ela tem uma pegada de sonoridade um pouco arenosa. Ela dá um chiado no teu som, que é até charmoso, é interessante. Mas dependendo do que você vai tocar, do que você vai fazer, até mesmo em gravação, ela não deixa aquele som tão limpo, diferente da Plastic Cover. Ela tem uma arenosidade na sonoridade dela. Mas não é uma palheta ruim, não, tá? Desde que você se acostume com essa sonoridade um pouco mais arenosa, né? Uma poeira no som, é uma palheta até interessante, tá? E outra palheta que eu gostaria de falar que é a Rigotti Gold Jazz. Ela é uma palheta excelente, gente. É a palheta que hoje eu estou usando em todos os meus saxofones, tanto no alto quanto no soprano, quanto no tenor. Ela é uma palheta muito equilibrada
E ela tem um diferencial. Algumas outras paletas também têm isso. Se eu não me engano, até a Rico Select Jazz, ela tem isso, né? De na numeração dela, ela tem a opção de soft, que seria aquela numeração, exemplo, as que eu uso, né, que é a numeração 3, de um 3 um pouquinho mais leve, o 3 padrão, que é a 3 medium, e a 3 strong, que é uma sonoridade um pouco mais pesada, né? Uma paleta mais pesada. Mas são paletas muito boas, tá? Que se adaptam a qualquer estilo. Eu toco pop, eu toco jazz, eu toco clássico. São paletas muito, muito boas, tá? Então, assim, fica aí essas dicas aí de paletas. Sugiro que você teste, faça o teste dessas paletas, vê que melhor se adapta aí à sua boquilha, à sua realidade. Existem essas paletas, algumas mais caras, outras mais baratas. Faça um teste aí naquilo que se adapta ao teu bolso, ao teu gosto, né? E à tua boquilha, para que você possa conseguir encontrar esse casamento perfeito, né? Porque às vezes a pessoa toca com uma boquilha, mas aquela a paleta que ele usa não é muito boa para aquela boquilha. Então, por isso que eu fiz questão de falar aí com relação às boquilhas com som brilhante, boquilhas com som escuro e as que mais combinam, né? Para que você possa ter aí essa informação, essa gama de informação, tá? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho. O YouTube não tá mandando notificação para quem não ativa o sininho, porque ele entende que você não tem interesse nesses vídeos. Então, assim, você que é do nosso canal, muito obrigado aí. Deixa seu like é muito importante para nós. E você que está vendo o vídeo pela primeira vez aí, se inscreva no nosso canal, tem muita coisa boa. Nós postamos dois vídeos por semana, tá? Então, assim, tem muita coisa boa vindo. Nós ficamos um tempo aí sem gravar vídeos, mas estamos de volta aí com força total, tá? Fiquem com Deus, Deus abençoe vocês. Também curtam a nossa página lá no Facebook, Blua Music, tem muita coisa legal lá. Lá eu dou dica não só de saxofone, dou dica de vários outros instrumentos, entendeu? Apesar de ser um canal da nossa escola de música, aqui no YouTube eu estou falando nesse período especificamente sobre saxofone. Mas lá na nossa página do Facebook tem muita coisa boa, dicas sobre guitarra, sobre trompete, entendeu? Teclado, piano, tem muita coisa legal lá. Então curte lá a nossa página também e não deixe de deixar aqui, não esqueça de deixar o seu like aí pra gente, tá? Deus abençoe, fique com Deus. Blua Music, uma escola de música moderna.